Qual que é a base bíblica que nós temos a certeza que a cura acontece? Tem várias, né? Tem várias. Que Jesus levou sobre si. Exatamente. As nossas enfermidades. Ele levou sobre si todas as nossas dores e enfermidades, né? No seu corpo, lá na cruz. Ele levou, certo? Certo. Porém, quantos evangélicos você conhece hoje que são conhecedores da Bíblia, são batizados nas águas, batizados no Espírito Santo, leitores da Bíblia, faz vigília, vai para a igreja, tudo, mas ainda assim eles continuam orando assim: Jesus, me cura. Conhece muitos. E ou vai orar para o enfermo, se for da tua vontade. Ou se for da tua vontade, é, não é verdade? É verdade. Ou seja, uma coisa que eu sempre, que é muito comum, quando eu vejo eles perguntando, eu pego, eu trago uma palavra, eu trago uma mensagem de cura, baseada nesse texto. E ele levou sobre si todas as nossas dores, transgressões, enfermidades e tal. E quando eu entrego, a pessoa cai a ficha, ela diz: poxa, então peraí, ele já levou, então a cura já existe. Eu não preciso ser curado de novo, eu já fui curado porque ele já levou. Esse entendimento sobrepõe a percepção de dívida. Porque quando você está doente e está orando para Deus te curar, é como se você estivesse pedindo para que ele cumprisse algo que ele já cumpriu. Já cumpriu. Então eu estou tendo a necessidade de algo. Eu estou requisitando porque eu estou tendo necessidade de algo. Mas quando eu entendo que eu não tenho a necessidade, essa necessidade já foi suprida, assim, já te dei. Já dei. Aí a pessoa, é verdade, então não, puf, resolve. Aí a cura acontece. Que ela já recebe. Ela recebe na hora. Então, como é que acontece a cura? É quando eu levo a pessoa a perceber de verdade que ela realmente ela teve o amor, ela só não percebeu o amor. Entende? Aí na hora que ela percebe. Na hora que ela percebe a cura, até acontece. Naquele programa número 10, você falou que a mulher, quando percebeu que a mãe não tinha sido rejeitada, eu falo, assiste lá. Ela foi curada na hora. Exatamente. Mas então, e os 5% que foi realmente rejeitado? Então, os 5% que foram realmente rejeitados, eu levo eles a eles perceberem o seguinte, a diferença de função para a pessoa. Função? É, função para a pessoa. Vamos lá, vamos entender Como isso é? aqui. Como pastor Ariston, qual é a função do pastor? Pastorear, Pastorear, pregar, pregar, ensinar, ensinar, discipular, certo? Certo? Orar pelas Orar pessoas. pelas pessoas. Essa é a função do pastor, certo? É função do pastor, por exemplo, saber falar o português claramente? Não, ele tem que falar alguma coisa que seja compreensível, Que a não é? pessoa entender, né? É, exatamente. Ela tem que entender. Você falando isso, eu lembrei de uma coisa lá no, não vou falar, ia falar o nome da cidade, que a filha levou a chave de casa e estava no ginásio, próximo da casa. Ela, e a mãe liga para mim: ah, pastor, minha filha saiu com a chave, vai lá, você não quer ir lá pegar? O que tem a ver eu com a filha levou a chave? Pois é, pois é. O pastor veio aqui trocar o pneu do carro. Pois é. Exatamente isso daí. Então vamos lá. É função do pastor saber trocar um pneu do carro? Não é. Agora, como homem e como uma pessoa que tem carro, obviamente você sabe fazer isso, certo? Então são duas coisas diferentes. Se eu sou seu membro, eu sou membro da sua igreja, eu sou sua ovelha, você é meu pastor, meu carro quebra e eu ligo pro Pastor Ariston, digo: pastor Ariston, vem aqui trocar o pneu do meu carro. Você é obrigado a saber e fazer? Não. Você não é. Como pastor, você não é obrigado a fazer isso. Certo? Agora, se eu ligo para o senhor e digo: pastor, estou passando por isso, preciso de uma palavra, me dá um conselho. Você é obrigado a fazer isso? É. Porque você é o pastor, certo? É da sua função aconselhar. Então, como pessoa, como função, você tem as suas funções de limitação. E como pessoa, são outras coisas. O grande problema das pessoas que realmente foram rejeitadas, elas misturam tudo, função e pessoa.
E aí entra o quê? Mãe, pai e mãe é função. Pai e mãe é função. Qual é a função do pai e da mãe? Prover, cuidar, não, guardar. Não. Não. A função do pai e da mãe é só um só. É dar a luz. Dar a luz? Dar a luz. Não é como, dar a vida. Ah, dar a vida. É. O pai, ele tem que dar a semente dele. A mãe dá a semente dela. Gera a criança. A mãe carrega os 9 meses e dá a luz. E dá a vida. A função do pai e mãe é dar a vida, é gerar filho. Cuidar, prover, dar amor, dar educação, dar não sei o quê, tudo isso é proveniente, é função da pessoa. E aí a palavra de Deus diz assim, honra seu pai e a sua mãe. Como é que eu honro pai e mãe? É quando eu cuido da melhor coisa que eles me deram, que é a vida. Eles só me deram uma coisa, meu pai e minha mãe só me deu uma coisa, valioso. Ah, o cuidado que eles me deram não é tão valioso quanto a única coisa que eles me deram. Me deram dinheiro, não interessa. Seu pai pode ter dado tudo para você, mas a coisa mais valiosa que você tem é a sua vida. Então, como é que você honra pai e mãe? É cuidando da melhor coisa que eles te deram, que é cuidando da sua própria vida. Todas as outras coisas, cuidado, amor, não sei o quê, pererê, pererê, quem dá isso são pessoas. E se você não recebeu deles como pessoa, você pode ter recebido de qualquer outra pessoa. Por isso que tem filhos que são adotados, que são adotivos e são muito bem sucedidos na vida. Porque eles não desprezam a função do pai, que as deu a vida para eles, mas eles são gratos à vida que eles têm pelos genitores, mas eles receberam amor, receberam de outras pessoas que fizeram esse papel. Consegue compreender a diferença aqui? Consigo. Entende? E aí, enquanto eu não tenho independência de vida, eu necessito de pessoas para me dar esse cuidado. Enquanto eu não tenho minha independência, eu preciso de pessoas que me deem amor, que cuide de mim, que me dê dinheiro, que me dê comida, então, essas coisas. Mas depois que eu me torno independente, ou seja, eu me torno adulto, eu não posso mais transferir essa responsabilidade para ninguém, nem para o meu pai, nem para os meus pais. A partir do momento que eu me torno adulto, eu tenho que compreender que a responsabilidade de dar cuidado, carinho, amor para mim mesmo, sou eu mesmo. A responsabilidade é minha. Eu tenho que ser grato a meu pai e minha mãe por ter me dado a vida, mas toda a responsabilidade comigo é totalmente minha da agora em diante. Então, como é que eu curo esses 5%? É fazendo eles compreenderem isso. É, porque o que é baseado no que você vai falar, o que eu vou falar tem a ver com isso, para você encaixar nesse compreender. Que eu lembrei de uma mulher, eu fui fazer a obra lá no Pernambuco, lá na região de Lagedo, Agreste. Tem alguém pernambucano aí, escreve aí. É, a mãe dela teve ela, e ela era muito nova e não tinha dinheiro. E ela falou assim, ó, eu não tenho condição emocional, não tenho condição financeira para cuidar, deu para a irmã cuidar. Sim. E eu conheci essa mulher, já era mulher, já era mais velha do que hoje, devia estar com 60 anos, na época ela tinha 20, ela tinha uns 30 e pouco, e ela falava que não perdoava a mãe, porque ela acha que a mãe é mãe, tinha que cuidar ela tendo condição financeira ou não. Porque nós tentávamos falar para ela, mas olha, a pessoa no bem de você, que ela viu que não ia ter condição emocional, financeira, e deu para a irmã, nem foi para alguma desconhecida. Falou, você tem mais condição, cuida. Baseado que você ia falar como curar, sim. Igual, encaixa essa mulher aí. Muito bem, essa mulher, ela não cresceu emocionalmente. Ela continua uma criança de 7 anos. Mesmo adulta. Mesmo adulta. Ela cresceu na estatura física, mas emocionalmente ela continua uma criança de 7 anos, porque ela está requisitando o amor das pessoas que eram então o pai dela. Então eu entendi a ficha agora, caiu a ficha. Assim. Então quando eu já fico adulto, eu não preciso mais ter essa. Exatamente, porque adulto é independente, ele cuida do seu próprio nariz. Ele se vira. Então, o que eu faço para curar? Se eu tive ou não tive. Se eu tive ou não tive, agora é responsabilidade minha. Eu tenho que ser grato ao meu pai e minha mãe, eu tenho que honrá-los e ser grato. Por quê? Pela única coisa que eles me deram, que foi a vida.
é a coisa mais importante, é a única, a obrigação da função do pai e mãe é gerar filhos. Você só é pai, só é mãe se gerou filhos, concorda? Sim. E é a tua única função. Cuidar, educar, parar, todas essas outras coisas são pessoas. Não, são, não é a função de pai e mãe, é da pessoa. Entende? É da pessoa. Como pai e mãe, eles foram excelentes, porque eles te deram a vida. Como pessoas, foram ruins. E é indiscutível, entende? Sabe aquela coisa assim, ó, como pai e mãe, fulano é ótimo, mas como pessoa não presta. Já viu esse tipo de gente? Já. Pois é, como pai e mãe, eles foram excelentes. Eles te deram a coisa mais importante que você tem, que é a vida. Como pessoas, eles foram as piores, porque não te ajudaram, não te deram amor e tudo bem. Só que eles não são obrigados a isso. Hoje você é adulto, e aí eu tenho que levar essa pessoa a chegar no estado de adulto. Eu tenho que fazer essa pessoa crescer em um dia. E consegue? Consegue. Em um dia? Em um dia. Ela cresce emocionalmente em um dia e cai a ficha. E quando dá cai a ficha. Rápido.